boas pessoal, mais um videozinho, o unboxing aqui da Play Surprise Box, ainda não abri, estou curioso para ver, mas vamos ver juntos. Vamos lá passar aqui a abertura. Ai, nossa senhora, eu não acredito no que estou a ver. Temos aqui o papelinho, como já é hábito, a Play Surprise Box traseira. E, epá, gosto bastante do que estão a ver. Traz aqui um autoclave de desenho Minecraft, como podem ver. Aqui, peraí. Bem fixe. Eu gosto de autoclaves, mas não costumo usar. Não sei porquê, não gosto muito de usar. Temos aqui uma vinyl figure do The Walking Dead. Vamos lá abrir. Já me preparei, já trouxe aqui uma faquinha. Vocês já estão a ver isto assim aqui? Depois eu já vos conto uma coisinha sobre aquilo. Depois. Ai, está dando um pouco de barulho. Vou pressionar aqui ao pé do microfone isto. Ai. Bom, vamos lá. Aqui. Ainda trouxe aqui coisa. Parei também. Plástico, peraí. Abre. Epá, deixa lá ver o que é que eles trazem. Pá, dos que estão aqui. Olha, curtia deste. E curtia deste. Deste aqui. Se vocês conseguem ver. Deste. Também curtia aqui. Deste aqui embaixo. Deixa eu ver se vocês conseguem mostrar bem. Foca lá aí. Não aguento. Vamos lá ver. O que é que eu queria? Parece fixe. Não é tudo lindo. Só que isto não. Ai, é bem fixe, pessoal. Olhem só. Foca aí. Foca para a minha cara. É bem fixe, pessoal. Deixa lá ver qual é aqui. Ah, é este aqui. É bem fixe. Aí, ó. Um pinzinho. Um smile. Não é fixe, foi aqui para a parteirazinha. Este aqui é que eu... passei-me só. E tinha esta. Esta pop figure. Adicionada aos favoritos no site. Da Like a Player, que eu queria mandar vir para fazer um unboxing para vocês, mas pelos vistos não vai ser preciso. Brutal, pessoal. Ah, a cabeça mexe! Muito é fixe. Pôr um peixinho aqui, não faz falta. Ah, ia ser brutal, pessoal. Olhem aqui. Aí há muito é fixe. Gosto para destas figurazinhas. E temos aqui uma t-shirt que muito fixe. Curtam só, pessoal. Vai ver. Isto é. Espera aí. Isto é os Avengers versus. Epá, eu conheço. Conheço estes aqui. Mas não sei o nome de... Onde é que está? Oi, que aperto. Estes aqui. Deste lado. Eu conheço-os. Tem o X-Men. Eita. Aqui tem um... deste lado. Iron Man. Eu conheço-os, mas... Epá, agora assim de cabeça não estou a lembrar. Mas... Só foi isto aqui o. Só foi isto aqui bonitinho para vocês verem. Foi isto aqui a nossa Player Surprise Box deste mês. Coisas bem fixas. Gostei bastante. Não tem mais nada para mim. Vou ver aqui a cartinha. Ora, traz produtos.
bilhetes em 47,60€. A t-shirt, a figura surpresa, está aqui, a pop figure, está aqui, o pino colecionável e o sticky autocolante de Minecraft está ali. Bem fixe, pessoal. Eu, mês passado, também mandei vir uma Play Surprise Box, só que ainda não tinha webcam e não consegui fazer unboxing para vocês, mas consigo-vos mostrar aqui alguns produtos que eu recebi. Tenho aqui este porta-chaves que eu recebi mês passado, bem fixe, curti bué. E tenho aqui a caneca, também recebida no mês passado. Vocês já têm a parte de ver estas canecas, não é? E assim eu vou mostrar aqui a canequinha do Jurassic World, bem fixe. Eu curti mais da outra em castanho, mas este também é fixe. Vou lá aqui nesta botinha. Olá, András. E a minha Play Surprise Box eu este mês encomendei, o mês passado encomendei, que é esta aqui, mas eu encomendei mais umas coisinhas que vão ser surpresa. Segunda-feira vai ter um unboxing de mais 4 coisas que vão ser surpresa por enquanto. E espero que vocês tenham gostado desta Surprise Box. Eu já encomendei do mês que vem. Encomendei a Mega Player Surprise Box. Estou ansioso para que ela venha. Ainda há meses e dias encomendei, mas pronto, como é que é? Já estou ansioso para guardar aqui os lixos plásticos. Bom, pessoal, e é isto. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar um likezinho, subscrever o canal se ainda não são inscritos, adicionar os favoritos e, se possível, um comentáriozinho de apoio ou qualquer coisa assim do género, pessoal. Bem, espero que tenham gostado. É tudo e fui!